Olá! Estou aqui para contar uma grande novidade para você e também fazer um grande convite. O nosso treinamento Dia D, Dia de Transformação, ganhou um grande reforço. Estaremos nós dois dividindo o palco para poder transformar não somente a sua vida, mas a vida também de todas as pessoas que se relacionam com você. Eu vou deixar aqui o Enio falar um pouquinho, se apresentar para vocês, porque vocês já estão enjoados de me ouvir falar, para também entender qual vai ser a desse trainer aqui super especial no nosso dia de transformação. Estaremos juntos nesse dia 27 de janeiro, transformando vidas. Venha fazer parte, venha conosco, venha com a gente. Vamos transformar a vida de vocês. Aliás, vamos fazer valer a pena. Vamos transformar o seu dia, vamos transformar o seu mundo. Juntos, dividindo conhecimentos e somando experiências. Por qual motivo, Tati? Porque nós precisamos fazer a nossa vida valer a pena. E eu quero saber se você está preparado para dar um grito de bora conosco, para saber se você também é uma pessoa especial que faz a sua vida valer a pena. Vamos lá fazer a pergunta para eles, Enio. Bora fazer a nossa vida valer a pena? Bora! Bora!